Got a bay. Tá bonito, não tá? Depois que pintou aquele Nielsen ali. Aí que tá o problema. Aí tá bom. A caixa massa tá boa e pode. Não é problema. Tá o cheirinho, tá muito bom pra você. Eu quero ver quanto que vai gastar esse ônibus. Mas o carro leva. Será que dá 2,8? Dá. Se não der, porque o motor tá desregulado. O fluido do motor é a parte de bomba e bico. Tanto em cima, quase fica com nós. Eu vou ver se. Eu vi muito leve, não corri a carroceria aberta no Shelf. Mas tudo igual na golpa, cara. Tudo na base de menino, não tem peso, né? Muito leve. Tô pensando, essa é isso. A gente tá 300, mano. Ele tá 300 desde aqui, não tem como. Não, mas aí. Aí eu sei lá, eu ia. Que onde já tá completo, tá na linha. Abaixo de 300 reais, hein? Que pode ser? Ah, não. Tira ali, pai. Tá aqui. Não precisa botar, você tá cercado. Não tem aquela sorte certa, né? E aquela grade lá não precisa? Não, não precisa não. É, aí não tem aquela grade que tem no monobloco, hein? Esse não tem não.